Rapaz, me surpreendi, viu? Me surpreendi com a Gates. Essa aqui é a novidade para mim. Kit correia dentada, né? E o kit, eu me surpreendi porque eu comprei um, né, da eu comprei uma pro 2.0, né? E veio um kit com a correia tensor. E agora eu tive a oportunidade de comprar para 1.6. A do 2.0 foi da NKS. Não, o que é? Oh, meu Deus do céu, eu esqueci. Aquela marca de rolamento, né? É a primeira vez que eu tinha visto. Eu nunca tinha visto dela, não. Foi a primeira vez. Aqui o rolamento aqui vai falar mais ou menos, que aí eu vou lembrar a marca. Aqui, ó. Eu vejo aqui é NSK. NKS. O que é N? Ah, não lembro, não lembro aqui. Me deu um branco aqui no nome da marca. Mas é o seguinte, rolamento, né? Pra você ver que legal. Rolamento da Gates, né? E no rolamento da Gates. Muito interessante. Eu nunca tinha visto. Tensor, né? O rolamento do tensor e da correia. Top demais. Primeira vez que eu vejo um kit desse. Se você já viu, compartilha aí conosco, né, nos comentários. Esse aqui para o Fiat Tipo, né, que também serve também na Fiorino, Elba, Panorama, Espacio, Premium, Uno Turbo. Interessantíssimo, eu nunca tinha visto, não. Primeira vez. Muito legal. E compartilhando com vocês, caso for do interesse de vocês pesquisar aí para poder tentar achar, vocês podem pesquisar aí por esse código, tá? KS205. Onde que eu encontrei esse aqui? Na Magazine Luiza, acredita? Foi na Magazine Luiza. Aqui, ó. Na Magalu. Fiz a compra e aquisição lá. E chegou aqui para mim. Frete gratuito. Para minha região aqui de Minas. E eu achei sensacional. Comprei para o 2.0 um kit também, né? Que veio a correia e o tensor, que eu acho muito interessante essa proposta, né? Do que você comprar separados. E aí você compra o kit junto, não? Aí sem medo de ser feliz, né? Porque aí você não vai ter aquela preocupação de errar. Aqui você vai ter certeza que é o tensor correto e a correia correta. Se fizessem assim também a proversão, do sistema do ar-condicionado também, ia ajudar bastante, viu? A correia. Pode ver, né? Aí ajudar bastante. Porque aí você não ia ter a dúvida, né, da compra da correia juntamente com o tensor. Mas eu achei muito legal, viu? Então eu tô deixando, compartilhando aí com vocês essa novidade para mim, né? Foi uma novidade. Porque se você já viu aí esse kit, né, ou de alguma outra marca, compartilhe conosco. Não deixe de deixar o like básico.